Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula de Teoria de Galois. Hoje nós vamos seguir o que nós estávamos fazendo na última aula, onde nós mostramos que quando eu tenho uma raiz primitiva enésima da unidade, a gente sempre pode olhar para a extensão adjuntando essa raiz primitiva e olhar para o grupo de Galois dessa extensão. Nós vimos que o grupo de Galois dessa extensão sempre pode ser mergulhado dentro do grupo dos invertíveis do anel Zn. O que nós vamos provar hoje é que quando esse corpo for o corpo dos números racionais, esse mergulho, na verdade, é um isomorfismo. Então, a gente pode enxergar o grupo de Galois dessa extensão exatamente, né, a menos de isomorfismo, como o grupo dos invertíveis do anel Z quocientado pelo ideal gerado por N. Então, a aula de hoje, né, esse vídeo vai ser inteiramente dedicado à demonstração desse teorema. Nós vamos ver que para demonstrar esse teorema, nós vamos provar primeiro alguns resultados auxiliares. A gente poderia começar a demonstração desse resultado, que é basicamente mostrar que essa psi é um isomorfismo, só que isso se reduz basicamente a mostrar que o grau dessa extensão, quando eu tenho um número complexo, que é o corpo algébricamente fechado mais legal que contém os números racionais, é o fecho algébrico dos racionais? Não, não é o fecho algébrico dos racionais. É o fecho algébrico dos racionais, é o fecho algébrico da extensão dos racionais até os complexos. Mas eu posso trabalhar nos complexos porque ele é um corpo algebricamente fechado que contém o corpo dos racionais. Então, se eu pego uma zeta lá, um zeta, raiz enésima primitiva da unidade, basta a gente mostrar que o grau dessa extensão de Q para a adjunção do zeta é exatamente a função de Euler em N, né, que mede a quantidade de inteiros positivos que são primos com N, que nós já sabemos que é exatamente a cardinalidade ou a ordem do grupo dos invertíveis de Zn. Se a gente mostrar isso daqui, a gente já nós já vamos saber então que o grupo de Galois dessa extensão, a gente já sabe como essa extensão é finita e de Galois, esse grupo de Galois tem exatamente o grau dessa extensão em cardinalidade, né? Tem esse número de elementos. E aí, se vale essa igualdade, então a gente vai ter um morfismo injetivo entre dois grupos finitos com a mesma quantidade de elementos. Então, isso obriga essa função injetiva a ser uma objeção e, portanto, nós teremos um isomorfismo de grupos. Tá? Então, a gente começaria a demonstração desse teorema assim, ó. A primeira coisa que a gente sabe é como essa extensão aqui é de Galois. A gente já sabe que essa extensão aqui é de Galois e finita. Então, ela é galoisiana, finita. Então, a gente já sabe que a ordem do grupo de Galois dessa extensão é precisamente o grau dessa extensão, certo? É precisamente o grau dessa extensão. Tudo bem? Só que a gente já sabe, por outro lado, como aquela psi ali. Essa psi que a gente quer mostrar que é um isomorfismo, a gente sabe que ela é sempre injetiva, é sempre um morfismo injetivo. Então, como psi é um morfismo injetivo, então o que a gente consegue, na verdade, é concluir que o grupo de Galois dessa extensão, que é o domínio desse morfismo, né, como conjunto, isso é menor ou igual à ordem do contradomínio, né, que nesse caso é o Zn estrela. É o Zn estrela. E a gente já sabe que a ordem desse grupo é exatamente a função de Euler aplicada em N. Então, assim, isso aqui vai implicar, por essa igualdade aqui em cima, que o grau dessa extensão aqui é menor ou igual à função de Euler aplicada em N. Tá? Então, assim, temos uma desigualdade. E nesse ponto da demonstração, é o ponto que a gente vai dar uma pausa. Porque para provar que a outra desigualdade é verdadeira, né, a gente agora quer mostrar que o grau dessa extensão é maior do que ou igual à função de Euler aplicada em N. Então, para mostrar essa desigualdade, aí nós vamos ter que ir de pouquinho em pouquinho, subindo alguns degraus aos poucos para conseguir mostrar que a gente vai mostrar que, na verdade, esse grupo de Galois tem pelo menos φ de N elementos. E aí, com isso, a gente vai mostrar que esse grau dessa extensão, que é precisamente a ordem desse grupo de Galois, vai ter pelo menos, vai ser, né, pelo menos φ de N. Para provar isso, a gente vai trabalhar com alguns lemas, três lemas. Tá? Então a gente vai pausar a demonstração desse teorema aqui e vamos continuar em alguns lemas aqui primeiro.
Para nós aqui, para fixar uma linguagem, para nós, né, isso já está valendo, na verdade. N é um número natural, zeta é uma raiz primitiva da unidade enésima da unidade. Acho que eu falei duas vezes, né? Zeta é uma raiz primitiva enésima da unidade. E eu vou denotar por f o polinômio minimal de zeta sobre os racionais. Certo? Zeta, sendo uma raiz da unidade, é um elemento algébrico, é um número algébrico, e, portanto, ele tem o seu polinômio minimal. E aqui, para efeitos de economizar a escrita, a gente vai chamar esse polinômio de f, tudo bem? Então, o primeiro lema que a gente vai mostrar, que vai nos ajudar a obter a outra desigualdade, e que é, digamos, o passo mais delicado, o lema 1 é o mais delicado de todos, porque os outros vão ser consequências um pouco mais fáceis do lema 1, nós vamos mostrar que se eu tenho um número primo, p, que não divide n, toda vez que eu tenho um beta complexo, que é a raiz desse polinômio minimal que eu fixei aqui, que é o polinômio minimal do zeta que está fixado sobre q, que é f, então a potência beta elevado a p continua sendo uma raiz de f. Tá? Essa é a parte mais delicada da aula, é provar esse lema. Depois que a gente provar esse lema, os outros dois vão seguir de maneira um pouco mais fácil a partir dele. Né? Aqui a gente vai usar de fato o fato... ficou redundante, horrível, né? Nós vamos usar realmente o fato, agora sim, de estarmos trabalhando nos racionais, porque vai surgir o famoso lema de Gauss, que quando for o caso, eu vou deixar o card aqui para vocês, que nós vimos lá em alfabetização em anéis. Então vamos começar a demonstração desse resultado. Então a gente já sabe, por hipótese, que o zeta é uma raiz enésima da unidade, né? Então zeta é uma raiz... é uma raiz desse polinômio aqui, ó, x elevado a n menos 1, que é um polinômio com coeficientes racionais, certo? E aí, sendo o x elevado a n menos 1 um polinômio, de modo que o zeta anula ele, então, necessariamente, o polinômio minimal de zeta sobre os racionais é um divisor dele, certo? Já sabemos disso por teoria básica de corpos. Então, só que a gente chamou esse polinômio minimal de f, né? Então, o f divide o polinômio x elevado a n menos 1 em q de x, claramente, né? O que implica, então, a existência de um h pertencente ao q de x, tal que o x elevado a n menos 1 é f vezes h. Tudo bem? Então, a gente consegue essa equação que, em breve, nós vamos voltar a ela. E aqui uma coisa que nós temos é o seguinte, ó, eu sei que f é mônico, certo? Porque ele é um polinômio minimal, então, por definição, ele é mônico e irredutível. E o x elevado a n menos 1 é mônico, certo? Isso estamos todos de acordo. Então, como esses dois caras aqui são mônicos, em q de x, né? Na verdade, não faz sentido falar mônico em um lugar, porque essa noção é intrínseca. Né? Mas como esses caras são mônicos e pertencem ao anel de polinômios sobre os racionais, necessariamente o h precisa ser mônico também. Tá? Porque o coeficiente líder do produto, é, ainda mais quando você está num domínio, né? O coeficiente líder do produto de dois polinômios é o produto dos coeficientes líderes envolvidos, pelo menos quando esses polinômios têm coeficientes num domínio, e é o caso aqui porque nós estamos num corpo. Então, o polinômio, o coeficiente líder de f, que é 1, vezes o coeficiente líder de h, tem que ser 1. Então, 1 vezes o coeficiente líder de h tem que ser 1. Logo, o coeficiente líder de h tem que ser 1. Então, o h também tem que ser mônico. O h é mônico. E aí, agora, a gente vai usar um resultado chamado lema de Gauss. Uma consequência do lema de Gauss, na verdade, isso é um fato que decorre dele, desse resultado, é o seguinte. Observe que o f vezes h, ele pertence ao anel de polinômios sobre o z, na verdade. Observe que os coeficientes desse polinômio aqui são inteiros. Tá? Esse 1 aqui é o 1 racional, que a gente identifica com o número 1 inteiro mesmo. É o número 1 que a gente conhece. E quando você tem dois polinômios racionais, que é o caso aqui, ó, f e h, polinômios com coeficientes racionais, mônicos, cujo produto deles resulta num polinômio cujos coeficientes são inteiros, então o lema de Gauss garante para a gente que, na verdade, tanto f quanto h são polinômios onde todos os seus coeficientes também são inteiros, não tem para onde correr. Tá? Isso decorre do fato de Z ser um domínio de fatoração única. Tá? Isso decorre do fato de Z ser um domínio de fatoração única. Então, pelo lema de Gauss, e o Q é precisamente o corpo de frações de Z. Então, pelo lema de Gauss, eu vou deixar o card aqui para vocês,
para quem não conhece o resultado, segue que tanto o f quanto o h, agora é uma vírgula, tá? Estou dizendo que o f e o h estão em zx. Então, esses polinômios que surgiram aqui em cima, na verdade, eles são polinômios com coeficientes inteiros. Eles são polinômios com coeficientes inteiros. Certo? E aí a gente vai explorar agora a redução módulo p, ou a congruência módulo esse primo que a gente estava trabalhando, para mostrar que o beta elevado a p é uma raiz desse f, argumentando por contradição. Então, nós vamos supor por absurdo que o f do beta elevado a p é diferente de zero. Essa vai ser a nossa hipótese de contradição. Eu quero mostrar que o f de beta elevado a p é igual a zero, certo? Então, nós vamos supor que é diferente, e aí a gente vai fazer uma caminhada lógica a fim de obter uma contradição e, portanto, concluir que isso daqui é falso, e, portanto, o beta elevado a p vai ter que ser uma raiz de f. A primeira coisa que a gente observa é o seguinte, ó. Eu já sei que beta é raiz de f, certo? Essa é a hipótese. Beta é uma raiz do polinômio minimal do zeta sobre os racionais. E a gente sabe que o f divide o x elevado a n menos 1. Certo? Então, isso aqui está nos dizendo que beta é uma raiz enésima da unidade. Porque beta, se ele é raiz de f e o f é um divisor do x elevado a n menos 1, naturalmente o beta passa a ser uma raiz do x elevado a n menos 1. Né? Então, beta é uma raiz enésima da unidade. E, consequentemente, o beta elevado a p também vai ser. Isso aqui implica, por exemplo, que o beta elevado a p elevado a n menos 1. Isso daqui, ó, você pode trocar os expoentes aqui se você quiser. Tomara que você queira, porque isso vai ajudar bastante. Isso daqui vai ser beta elevado a n é 1. 1 elevado a p menos 1, que é 0. Tá? Então, isso aqui está dizendo que o beta elevado a p é uma raiz de x elevado a n menos 1, certo? Só que o x elevado a n menos 1, nós escrevemos ele como f vezes h. Então, isso significa que o beta elevado a p é uma raiz desse produto. Então, ó, f de beta elevado a p vezes o h de beta elevado a p tem que ser igual a zero. E como a gente está supondo que o f de beta elevado a p é diferente de zero, a conclusão preliminar que nós tiramos aqui é que o h de beta elevado a p é igual a zero, certo? Então, para tentar produzir a contradição que nós precisamos, a gente vai tomar esse polinômio aqui, ó. Tome Q como sendo o polinômio H aplicado na indeterminada x elevado a p. Certo? O H é um polinômio. Aonde tiver x, eu coloco x elevado a p. Isso continua sendo um polinômio. Tá? Esse polinômio continua em zx, porque o H está em zx, e ele permanece mônico. Tá? O último coeficiente, o coeficiente de maior grau, continua sendo 1. Continua sendo 1. Por exemplo, se o h tem grau r, esse polinômio aqui vai ter grau r vezes p. Porque no lugar de x eu vou colocar um x elevado a p. Vai ficar um x elevado a p, r. Certo? E o coeficiente líder continua sendo o mesmo. Não vai mudar nada. Só que o coeficiente líder do h é 1. Logo, o coeficiente líder do q também é 1. Então, esse polinômio pertence ao zx e é mônico. Sem o menor problema. E para que a gente tomou esse Q dessa forma? Porque dessa forma, como eu sei que o H de beta elevado a P é zero, então o Q de beta é zero. Certo? O Q de beta é zero. Então é só colocar o beta no lugar do x aqui que resulta numa coisa que é zero. E olha só. Se o Q de beta é zero, isso aqui é verdade, ó. Não porque o Q de beta é zero, né? Mas, ó, é verdade que o Q, como ele está em zx, ele está em qx. Certo? Então, assim, o beta é uma raiz de quê? O beta, então, passa a ser um elemento algébrico sobre os racionais. Passa a ser um número algébrico, né? Já que agora nós estamos no reino dos números, que estamos dentro dos complexos. Então, isso aqui significa que o polinômio minimal do beta sobre o quê, tem que ser um divisor do quê? Do polinômio quezinho. Só para lembrar aqui, em Q de x, tá? Essa divisão ocorre em Q de x. Tudo bem? Porque a gente precisa trabalhar sobre um corpo para falar de elemento algébrico, certo? Em outros anéis, aí é o conceito de integralidade, que aqui a gente não vai tratar.
Agora, um detalhe importante é: o beta é uma raiz de f. Só colocar do lado aqui rapidinho. F, que é o polinômio minimal do zeta, sobre o quê? Isso aqui está em Qx, certo? O que, que acontece com esse cara? Ele é mônico, porque ele é o polinômio minimal. Ele é irredutível. Ele é irredutível. Tudo bem? Porque ele é o polinômio minimal. A gente já sabe que o polinômio minimal sempre é irredutível. E o que, que acontece? E o f de beta é zero. A gente já sabe que uma coisa que caracteriza o polinômio minimal de um certo elemento é ele zerar esse cara, óbvio, ser mônico e ser irredutível. Então, a gente pode concluir que esse f, que a princípio é o polinômio minimal do zeta sobre o q, ele também vai ter que ser o polinômio minimal do beta sobre o q. Porque ele é um polinômio mônico, irredutível e que zera o beta. Então, beta e zeta têm o mesmo polinômio minimal. Então, aqui, ó, ao saber que o polinômio minimal do beta sobre o q divide o q, a gente, na verdade, está dizendo que o f divide o q em q de x. Em q de x. Então, isso implica a existência de um polinômio que eu vou chamar de g, com coeficientes racionais, porque essa divisão ocorre no q de x, não é em z de x. Tá? Eu preciso trabalhar num corpo nessa parte. Tal que o q é f vezes g. Tudo bem? Só que agora a gente aplica o lema de Gauss de novo. Esse cara, esse g em q de x que eu obtive, do mesmo modo, ó, o q a gente sabe que é mônico e pertence ao zx, o f é mônico, então isso vai implicar que o g tem que ser mônico, e aí eu vou ter o produto de dois polinômios mônicos, f e g, dentro de z de x. Então, de novo, pelo lema de Gauss, o g vai ter que estar em z de x também. O f também, mas o f a gente já sabe que está em z de x. Tá? Então, novamente, pelo lema de Gauss, é extremamente análogo ao que nós fizemos antes. Novamente, pelo lema de Gauss, esse g que nós conseguimos, ele é mônico. Então, assim, o g está em zx. Então, isso aqui é por conta do lema de Gauss. E é mônico. E é mônico. Tudo bem? Aqui esse g ficou igual a um q, né? Tem que ter cuidado aqui. Isso. Agora ficou com cara de g mesmo. E aí agora a gente vai começar a trabalhar com o quociente módulo p. Tá? Então, para ajudar na notação para nós aqui, ó, a gente vai denotar a barra como sendo a classe de A módulo p, uma notação consagrada para todo o A inteiro, certo? E pelo pequeno teorema de Fermat, isso aqui vai ser importantíssimo para a gente aqui. Pelo pequeno teorema de Fermat, a gente sabe que isso aqui é verdade. Quando eu tenho um número primo, qualquer, a classe de A elevado a P é igual a A barra para todo A inteiro. Certo? É o famoso, talvez vocês conheçam assim, ó, A elevado a P é congruente a A módulo P para todo A inteiro. Isso é a mesma coisa que dizer isso daqui, certo? Em linguagem de quociente, olhando para o anel quociente de Z por P, a gente tá fazendo exatamente isso daqui, certo? E aí a gente vai considerar um morfismo de anéis de polinômios clássico, que é esse daqui, ó, que é nós trocar o coeficiente, os coeficientes de um polinômio que tem coeficientes inteiros, pelas classes desses coeficientes módulo P. Tá? Isso é um morfismo de grupos, a gente já olhou para esse morfismo também em alguma playlist aí de teoria de anéis, ou na alfabetização em anéis, ou em algo posterior, que é esse morfismo aqui, ó, de anéis, que a gente vai usar aqui. Ó. Considere o morfismo de anéis, que eu vou denotar por gama, que sai do anel de polinômios sobre o Z, e que vai no anel de polinômios sobre o corpo ZP. Então, isso aqui vai ser fundamental para a gente, essa coisa de ser um corpo. ZPX. Que faz o quê? Ó? Ele pega um polinômio F maiúsculo, que se escreve dessa forma assim, ó, aí, x elevado a i. Aqui eu não vou me importar muito onde esse i varia, não, porque você pode deixar até a apresentação total dos coeficientes. Claro que a gente sabe, como isso daqui é um polinômio, a partir de um certo momento esses coeficientes são todos iguais a zero. Tá? Então isso daqui tem cara de soma infinita, mas não é. Não é uma soma infinita, porque para estar aqui no anel de polinômios, a partir do grau, né, depois que atingir o grau do polinômio, o coeficiente, o próximo, vai ser zero, e dali para frente todo mundo é zero. Aqui a gente não está interessado em grau aqui. Então a gente vai pegar
esse polinômio f e transformar ele no f barra, é só uma anotação, definido assim, ó, que é a imagem pelo gama, que é você olhar para o polinômio quase com a mesma estética, só que nesses inteiros aí você vai substituir pela classe dele módulo p. Tá? Então é o polinômio. Seria, não é, né? Não é o mesmo polinômio. É quase o mesmo polinômio, esteticamente falando, só que nos coeficientes você vai passar a barra, módulo p. Tá? Então isso daqui é um morfismo de anéis, bem definido, bem bonitinho, se comporta de uma maneira bem legal, que vai ser muito útil para a gente aqui. E aí a gente vai usar o seguinte fato, ó. Como o ZP é um corpo de característica prima e ele é um subanel do anel de polinômios, a gente já sabe que se eu tenho dois anéis, se A é subanel de B, então esses caras têm a mesma característica. Tá? Na verdade, tem algo mais geral. Se você tem um morfismo injetivo entre dois anéis, então esses caras têm a mesma característica. Como a característica de ZP é igual a P, a gente já sabe disso, então a característica do anel de polinômios sobre o corpo ZP, anel de polinômios em uma indeterminada, né, também é igual a P. Certo? E aí a gente já sabe que quando isso daqui acontece num anel, ó, eu vou abrir um parênteses aqui para explicar para vocês por que uma determinada coisa vai acontecer. Num anel de característica P, a gente já sabe que isso daqui acontece. Ó, U mais V elevado a P é igual a U elevado a P mais V elevado a P para todo U e V nesse anel. Aqui é o ZPX. Certo? Então, o que vai acontecer nesse anel? Eu vou escrever o que vai acontecer e aí eu vou explicar melhor para vocês aqui. Ó. Esse polinômio Q aqui, ó, logo, quando eu olhar para o Q barra é o quê? É o quê? Eu vou olhar para o polinômio Q aplicando esse morfismo aqui. Certo? Então, o polinômio Q barra, ele é o gama de Q, certo? Que é o gama. O Q se escreve como? Olha, F vezes G, né? Então, F vezes G. Que, por sua vez, como o gama é um morfismo de anéis, isso aqui é o gama de F vezes o gama de G, que é o F barra vezes o G barra. Certo? É o F barra vezes o G barra. E, por outro lado, o Q barra também é o HX elevado a P barra. É a barra disso tudo aí. Certo? É a barra disso tudo aí. Agora, o que é esse cara aqui, ó? O HX elevado a P? Vamos ver o que resulta isso daqui. Ó, eu vou fazer a conta aqui do lado para vocês. Deixa eu apagar essa linhazinha aqui. Vou fazer um rascunho aqui, só para não sujar muito a nossa demonstração. Se a gente escrever o H, por exemplo, o H é um polinômio, tudo que a gente sabe do H é que ele é um polinômio com coeficientes inteiros e ele é mônico, certo? Então aqui... Mas para nós, por enquanto, nem vai interessar que ele é mônico, não. Isso aqui é um BR elevado a XR. Aqui o BR diferente, na verdade, igual a 1, né? Diferente de zero, obviamente. E o R aqui, um número natural. O que vai ser o H do X elevado a P? O H do X elevado a P, deixa eu aumentar esse traço aqui. Para a gente ver o que vai acontecer direitinho aqui. Ó. O H do X elevado a P é isso daqui, ó, que é o quê, né? O H do X elevado a P é onde tem X, eu coloco X elevado a P. Então vai ser B0 mais B1X elevado a P até BRX elevado a P. Certo? X elevado a P. Beleza. Agora olha só. Olha só. Quando eu passo a barra aqui, ó, quando eu passo a barra, o que significa passar a barra nesse polinômio? É aplicar o gama, né? Então, passar a barra nesse polinômio é passar a barra nos coeficientes. É passar a barra nos coeficientes, certo? Agora, olha só. A gente sabe, pelo pequeno teorema de Fermat, esses caras aqui agora estão em ZP, não estão mais nos inteiros. Então, cada um deles é igual a ele elevado a P. Então, isso daqui vai ser igual, por exemplo, ao B0 barra elevado a P. Opa, aqui faltou um elevado a R, né? Isso, elevado a R. Aí, aqui vai ser B1x elevado a P. Aliás, aqui tem elevado a P, aqui também tem elevado a P, aqui tem elevado a P, X elevado a P, isso, até o BR barra elevado a P, X, aí aqui eu posso trocar isso como? Eu vou deixar quieto por enquanto, X elevado a P elevado a R, né? Então, assim, para ficar mais fácil para a gente visualizar o que está acontecendo, eu vou deixar em termos de somatório que vai ficar melhor.
somatório de I de 0 até R de BI barra elevado a P. Em cada pedaço aqui, ó, é o X elevado a P elevado a I. Aí aqui eu posso trocar esses caras de posição. Ó. Isso aqui vai ficar a soma de I de 0 até R do BI barra elevado a P. Aqui eu posso trocar e deixar assim, ó. X elevado a I elevado a P. Mesma coisa. Em termos de polinômio, é a mesma coisa. O X elevado a P elevado a I é igual a X elevado a I elevado a P. Mesma coisa. Aí, agora, isso se escreve assim, ó. Como é o mesmo expoente aqui, eu posso reescrever isso assim, ó. Como BI barra X elevado a I, tudo isso elevado a P. E agora a gente usa essa propriedade. Aqui, ó, U mais V elevado a P é igual a U elevado a P mais V elevado a P. É claro que isso vale não apenas para a soma de dois elementos, mas para uma soma finita qualquer. É só você estender esse resultado por indução. Então, essa soma aqui, ó, é a mesma coisa que isso daqui, ó. É toda essa soma, I de 0 até R, que é um zero, né? BI barra X elevado a I, tudo isso elevado a P. Só que o que está aqui dentro é precisamente, se o H é isso... Aqui, isso que está aqui dentro é precisamente o H barra. Olha só, isso aqui é o B0 barra mais B1 barra X até o BR barra X elevado a R. Tudo isso elevado a P, que é o H barra. Isso aqui é o H barra elevado a P. Isso aqui vai ser de uma utilidade gigantesca para a gente aqui. Então, olha só, esse parênteses aqui, essa continha que nós fizemos, só para deixar limpa a demonstração principal... O hx elevado a p, então, ó, o que nós provamos? É que a barra disso é o h barra elevado a p. Então, olha aqui. Ó, o q barra é o h barra elevado a p. Certo? Então, a gente tem duas igualdades aqui. Ó. A gente tem que o q barra é o h barra elevado a p e é o f barra vezes g barra. Certo? A gente não esqueceu ainda. Né? Nós queremos produzir uma contradição. Como que essa contradição vai vir? Da seguinte forma. A gente vai usar o fato... do f barra ser um polinômio, agora com coeficientes no corpo. Tá? Qual é o corpo cujos coeficientes do f barra pertencem? O zp, certo? Então, primeira coisa, como o zp é um corpo, a gente já sabe que todo corpo está contido em algum corpo algebricamente fechado. Certo? Então, existe... Pode tomar o fecho algébrico se quiser, mas não precisa. Existe um f, um corpo... algebricamente fechado, tal que o ZP está contido em F, é um subcorpo de F, certo? Para que a gente está dizendo isso? Porque agora, o F barra não é um polinômio com coeficientes em ZP, então, em particular, ele é um polinômio com coeficientes nesse corpo algebricamente fechado. Tá? Então, F barra é um polinômio aqui, e o grau dele... O F originalmente tem grau maior ou igual a 1. O F barra é só você passar a barra módulo P. Como o F original é mônico, quando você passa a barra módulo P no 1, continua sendo diferente de 0, né? Isso é um corpo. Então, a unidade do ZP é diferente do 0. Então, isso daqui continua sendo... O F barra continua sendo mônico. E como ele tem grau maior ou igual a 1 como um polinômio em Z, o F barra vai ter grau maior ou igual a 1 em ZP. Então, isso daqui tem grau maior ou igual a 1. Se ele é um polinômio com coeficientes num corpo algebricamente fechado e tem grau maior ou igual a 1, ele tem uma raiz nesse corpo algebricamente fechado. Então, existe um alfa pertencente a F, tal que o F barra aplicado em alfa é zero. O zero barra, né? Que é o zero do F é o mesmo do zero do ZP. Então, é o zero barra, zero módulo P. Tudo bem? Aí, agora, a gente usa essas duas equações. Porque por esta primeira equação aqui, ó, como o Q barra é igual ao F barra vezes o G barra, então esse alfa que nós conseguimos, precisa ser uma raiz do Q barra, então. Tá? O Q barra de alfa é o F barra de alfa vezes o G barra de alfa. Dane-se quem é o G barra de alfa. O F barra de alfa é zero. Acabou. O Q barra de alfa é zero. Então o Q barra de alfa tem que ser igual a zero. Só que o Q barra de alfa é o H elevado a P, a classe, né? Elevado a alfa. Classe não, o polinômio reduzido. H barra elevado a P, isso tem que ser zero. Só que isso daqui, por igualdade polinomial, isso é precisamente o H barra aplicado em alfa. Tudo isso elevado a P,
isso tem que ser igual a zero. Só que você está num corpo, né? O H barra de alfa é alguém que está em F, no corpo F. Então, se uma potência de uma coisa num corpo é zero, essa coisa tem que ser zero. Então, o H barra de alfa também é zero. Tudo bem? Então, o que a gente conseguiu provar aqui? Ó? Duas coisas. A gente tem que o F barra de alfa é zero e a gente tem que o H barra de alfa é zero. Então, olha só o que vai acontecer. Ó. A gente já sabe que quando alfa é uma raiz de um polinômio, então x menos alfa tem que ser um divisor desse polinômio, lá no anel de polinômios onde esse coeficiente participa, faz parte. Então, por exemplo, como f barra de alfa é zero, isso aqui precisa acontecer. Ó. X menos alfa divide o f barra, lá no fx, claro, e a mesma coisa vale para o h barra, lá no fx também. Então, isso aqui está nos dizendo que se eu multiplicar o x menos alfa por ele mesmo, o x menos alfa ao quadrado divide o produto desses polinômios. Com certeza. Lá em fx. Então, f barra vezes o h barra. Só que o f barra vezes o h barra é quem? Vamos ver. É a classe, olha aqui. Ó. Vamos voltar aqui em cima. O f vezes h, sem nada, é o x elevado a n menos 1. O f barra vezes o h barra é o x elevado a n menos 1 barra. Onde esse polinômio agora vai ser visto dentro de ZP. Com os coeficientes em ZP. Então, isso daqui ó, é o polinômio. Isso aqui está nos dizendo que o x menos alfa ao quadrado divide o fx. Divide o fx, não. Né? Divide em f de x o polinômio x elevado a n menos 1 barra. Tá? Aqui, esse termo 1 que acompanha o x elevado a n é 1 do ZP. Tá? É 1 barra aqui, mas que a gente pode omitir. Então, isso aqui está nos dizendo que o alfa que está em F é uma raiz do x barra elevado a... do x barra não, a indeterminada fica intacta. A barra entra só nos coeficientes. O x elevado a n menos 1 barra, que pertence a esse anel de polinômios aqui. Ó. Pertence a esse anel de polinômios. Eu estou olhando para esse polinômio aqui. E alfa é uma raiz disso com multiplicidade... Com multiplicidade maior do que ou igual a 2. Porque eu tenho uma potência 2 da raiz, né, do fator linear associado a essa raiz, dividindo esse polinômio. Então, por definição de multiplicidade, a multiplicidade dessa raiz é no mínimo 2. E aí, se a multiplicidade é maior ou igual a 2, a gente já sabe que a derivada desse polinômio aplicado nessa raiz tem que ser zero. A gente já sabe disso. Então, eu vou usar essa notação aqui. Ó. A derivada do polinômio x elevado a n menos 1 barra, aplicado nesse alfa, tem que ser zero. Certo? Tem que ser zero. Agora, qual é a derivada desse polinômio? É igual você deriva lá no cálculo. Isso aqui é o n, só que lembra que esse polinômio está em ZP, né? Então, quando você descer o n aqui, vai ser n vezes 1 barra. Ou seja, é o n barra. Então, aqui é o n barra, classe do n módulo p, x elevado a n menos 1. Esse polinômio, aplicado em alfa, tem que ser o zero. O zero aqui é o zero do ZP. Que é a mesma coisa que o zero de f. Isso aqui implica, então, que ao substituir x por alfa, que é fazer isso daqui, ó, n barra alfa elevado a n menos 1, isso aqui tem que ser zero barra. E aí, como você está num corpo, o n barra é o n vezes 1 barra, que é um elemento do corpo. Então, ou n barra é o zero barra, é o zero do corpo, ou o alfa elevado a n menos 1 é o zero barra. E aí a gente vai chegar numa contradição, porque nenhuma dessas duas coisas acontecem. Porque olha só, como o alfa, lembra que o alfa é uma raiz, aqui ó, o alfa é uma raiz do x elevado a n menos 1, né? Aqui ó, porque o x menos alfa, aqui ó, porque o x menos alfa divide o x elevado a n menos 1. Então como o alfa é uma raiz de x elevado a n menos 1 barra, então... Isso quer dizer que o alfa elevado a n é igual a 1 barra. Porque alfa elevado a n menos 1 barra tem que ser o zero. Isso aqui está nos dizendo que o alfa tem que ser diferente de zero. O zero barra. Certo? E aí se o alfa é diferente do zero barra, o alfa elevado a n menos 1 também tem que ser diferente do zero. Do ambiente onde ele está. Então isso aqui não acontece. Então o que tem que acontecer é que o n barra tem que ser igual ao zero barra. Só que isso daqui, a barra é módulo p. Vai implicar que o P divide N, e isso é absurdo, porque nós estamos supondo lá na hipótese que esse primo foi escolhido de modo que não divide o N que está envolvido na história.
Tá? Então, aqui nós chegamos na contradição. Quando a gente supôs que o f de beta elevado a p aqui em cima é diferente de zero, a gente fez um longo caminho aqui, e bonito, eu diria, lindo caminho, e concluímos, então, que isso não pode acontecer, tá? Porque a hipótese principal, nós tomamos um primo que não divide o n. Então, não temos para onde correr, o beta elevado a p precisa ser uma raiz do polinômio f, que é o polinômio minimal dos zetas sobre os racionais. E daqui para frente, o que a gente vai fazer é generalizar cada vez mais o primeiro lema que nós fizemos, que foi o passo mais difícil, com certeza. Agora vai ficar bem mais simples, porque olha só, a gente vai mostrar agora, generalizando o lema 1, se eu tiver um primo p que não divide n e um r natural qualquer, então toda vez que eu tenho uma raiz de f, que eu vou chamar de alfa, então alfa elevado a p elevado a r continua sendo raiz de f. A gente mostrou, o lema 1 é demonstrar esse resultado por caso r igual a 1. E essa fala minha já meio que denuncia que a estratégia que nós vamos adotar aqui é a indução sobre o R. Então a gente vai provar esse resultado por indução sobre o R. O caso R igual a 1 é exatamente o lema 1. Nós provamos o lema 1. O lema 1 é o caso R igual a 1 desse lema 2. Tá? Quando R igual a 1 aqui, ó, alfa raiz de F implica alfa elevado a P é raiz de F. Acabamos de fazer isso. Para R igual a 1 é exatamente o lema 1. Então, a gente vai supor agora que o R seja maior que 1 e que o alfa elevado a P elevado a R menos 1, que é um número complexo, seja uma raiz de F. Agora é só aplicar o lema de 1 de novo, porque esse número, você pode enxergar isso aqui como o beta do lema 1. Por isso que eu usei até uma notação diferente. Se você enxergar esse alfa elevado a p elevado a r menos 1 como um beta, beta é raiz de f. Como p não divide n, essa hipótese sempre vale aqui para nós. Então, pelo lema 1, esse elemento aqui, ó, alfa, p elevado a r menos 1, isso aqui é um beta, né? Isso elevado a p é raiz de f. Só que, o que, que é alfa elevado a p elevado a r menos 1 elevado a p? Isso é alfa elevado ao produto desses expoentes. Então, eu vou ter p elevado a r menos 1 vezes p. Então, isso é p elevado a r. Então, alfa elevado a p elevado a r, que é exatamente isso daqui, é raiz de f. Muito fácil, né? Agora ficou tranquilaço. Então, o lema 2 também está provado. E agora, a gente vai generalizar o máximo possível, pelo menos dentro daquilo que vai ser útil para a gente, que é provar que, na verdade, olha que legal, se você tiver agora um número C de uma TN qualquer, que é primo com N, então já começa a aparecer alguma coisa que sugere que a gente está caminhando para a demonstração do teorema principal mesmo. Se você tem um C qualquer que é primo com N, ou seja, ele não tem divisores em comum, fora o número 1, toda vez que você tem uma raiz beta do polinômio f, que é o polinômio minimal do zeta sobre q, então beta elevado a c continua sendo uma raiz de f. Tá? E aí, esse resultado a gente vai provar usando o lema 2. E indução sobre um certo número que daqui a pouco eu vou explicar para vocês. Então olha só, esse c tem duas opções para ele. Ou ele é igual a 1 ou ele não é igual a 1. Tá? Então, só que se ele for igual a 1, é trivial, né? Suponha não, vamos colocar assim, ó, se C for igual a 1, bom, olha só, a afirmação C igual a 1, para o C igual a 1, é uma tautologia. Se beta é uma raiz de F, então beta é uma raiz de F. Beleza, tranquilo, tá certo. Então, óbvio, se C igual a 1, é óbvio. Então, podemos supor que o C é maior que 1, ou seja, é maior ou igual a 2. E por que, que isso é útil? Porque quando o C é maior ou igual a 2, ele tem uma fatoração por primos. Tá? Então, usando o teorema fundamental da aritmética, podemos escrever, então, C dessa forma aqui, ó, como um P1, R1, até um PT, RT. Tá? Então, a gente pegou a fatoração do C. E aí, já apontando para algo que nós vamos usar no lema 2, como o máximo divisor comum do C e do N
é igual a 1, então nenhum desses primos aqui pode ser um divisor de n. Tá? Então, como o MDC entre o C e o N é igual a 1, então, necessariamente, cada primo desse não é um divisor de N para todo I de 1 até N. Certo? E aí agora a gente vai proceder por indução sobre o número de primos que aparece na fatoração de C. Tá? Então, a gente vai proceder agora por indução sobre T. E aí, nesse caso aqui, ó, quando eu vou fazer a indução sobre o número de primos que aparece na fatoração, o caso T igual a 1 foi tratado no lema 2. Tá? Então, para T igual a 1, é imediato pelo lema 2. Porque no lema 2, a gente provou que, olha aqui, ó, só para recapitular, que potências de um único primo, desde que não divida N, de uma raiz de F, continua sendo uma raiz de F. Tá? Então, aqui eu tenho um primo só, é P elevado a R. Na fatoração desse número P elevado a R. Então, o caso T igual a 1 está ali. É imediato pelo lema 2. Então, por isso que a gente fez uma cadeia de generalizações que vai nos ajudar a proceder para a demonstração do teorema principal. Então, para T igual a 1, é imediato pelo lema 2. A gente agora vai supor, então, que o T seja maior que 1. Suponha que o T seja maior que 1. E que, vamos ver aqui, ó, o beta elevado, eu vou pegar todas as potências, só que até chegar no t menos 1 ésimo primo, certo? Essa é a hipótese de indução aqui. Rt menos 1, vamos supor que isso daqui seja uma raiz de f. Então, o que é que a gente precisa fazer agora? Agora é só usar o lema 2. Ó, eu sei que, como o p T não divide N e o RT é um número natural, então, se eu tiver uma raiz de F, essa raiz elevada a PT elevada a RT continua sendo uma raiz. Só que eu vou olhar agora para essa raiz aqui agora. Ó. Pelo lema 2, como isso daqui é uma raiz de F e esse primo não divide N e o RT é natural, então, essa coisa elevado a PT elevada a RT continua sendo uma raiz de F. Pelo lema 2. Então, pelo lema 2, segue aqui. Essa coisa aqui, ó, beta elevado a coisinha laranja, ó, beta elevado a R1 até o PT menos 1, RT menos 1, tudo isso elevado a PT elevado a RT, isso é uma raiz de F. Só que isso daqui, pessoal, é precisamente o quê, ó? É só eu multiplicar os expoentes. Só que quando eu multiplico os expoentes, aparece exatamente o C. Ó. Aparece exatamente isso daqui. Então, isso aqui está me dizendo imediatamente que o beta elevado a C é uma raiz de F. Então, o lema 3 está demonstrado. O lema 3 está demonstrado. Tá? Então, voltando para a demonstração do lema anterior. O que, que nós acabamos de provar? Continuando aqui, então. A gente acabou de provar essa inclusão aqui, ó. Pelo lema 3, segue que esse conjunto bonito aqui, ó, só que agora eu vou aplicar no zeta, né? Pelo lema 3, vamos lá, deixa eu escrever melhor aqui, ó. Como o zeta que pertence a C é uma raiz de F, agora eu vou aplicar nesse zeta, que é o polinômio minimal do zeta sobre o Q. Então, pelo lema 3, tomando beta como igual ao zeta, tomando beta igual a zeta, a gente tem isso daqui. Ó. Esse conjunto zeta elevado a C, onde o C varia de 1 até N, e o MDC entre o C e o N é igual a 1, isso é um subconjunto do conjunto das raízes complexas, ou seja, todas as raízes do polinômio F. Foi isso que a gente provou no lema 3. É isso daqui, só que agora está em linguagem de teoria de conjuntos. Esse daqui é o conjunto zeta elevado a C, onde o C varia de 1 até N, desde que o C seja primo com N. E a gente acabou de mostrar que qualquer potência desse tipo continua sendo uma raiz de F. Agora, esse conjunto aqui tem quantos elementos? Como o zeta é uma raiz primitiva da unidade, quando eu pego o C variando de 1 até N, não tem repetição. Não tem repetição. O zeta, zeta ao quadrado, até zeta elevado a n, são elementos 2 a 2 distintos. Tá?
E continua não tendo repetição se eu exijo alguma coisa sobre esse C. Continua não tendo repetição. Então, a quantidade de elementos que esse conjunto tem é a quantidade de elementos que tem de um ATN que são primos com C. Desculpa, que são primos com N. Só que essa quantidade a gente já conhece como a função de Euler aplicada em N. Isso mede, a função de Euler aplicada em N mede exatamente quantos números naturais primos com N existem de 1 até N. Então, isso daqui é a função de Euler, a cardinalidade desse conjunto. E como esse conjunto está contido nesse, como se trata de conjuntos finitos, a ordem ou a cardinalidade desse conjunto é menor ou igual à cardinalidade desse conjunto. Desse conjunto aqui. Certo? Só que isso daqui, ó, é a cardinalidade do conjunto das raízes do polinômio minimal de zeta sobre o Q. E nós estamos falando de um polinômio que é irredutível sobre o Q. Tá? Então, isso aqui vale a pena ressaltar. Ó. Como esse polinômio aqui, ó, é irredutível, isso pertence ao Q de X, é irredutível, aqui a gente vai usar uma coisa muito importante também. E a característica dos racionais é zero, nós já sabemos que qualquer polinômio irredutível sobre um corpo de característica zero tem que ser separável. Tá? Então esse polinômio, em particular, ele é separável. E aí, se esse polinômio é separável, isso quer dizer que todas as suas raízes, lá nos complexos, nesse caso, todas são simples. Então isso quer dizer que a quantidade de raízes é exatamente o seu grau. É exatamente. Tá? Cada raiz tem multiplicidade de 1. Então a quantidade, ou seja, a ordem desse conjunto aqui, a cardinalidade do conjunto das raízes desse polinômio, é igual ao grau dele. Então isso aqui acontece. Ó. Isso aqui é precisamente o grau desse polinômio minimal. Só que nós já estamos careca de saber que o grau do polinômio minimal de um elemento sobre um corpo é precisamente o grau da extensão obtida adjuntando-se esse elemento. Então, por transitividade, ó, a função de Euler em N é menor ou igual a essa cardinalidade, e essa cardinalidade é precisamente o grau dessa extensão. Então, o que nós concluímos com isso? Que a função de Euler aplicada em N é menor do que ou igual ao grau dessa extensão. Então, quando a gente pega essa informação, e quando a gente pega essa informação que nós já tínhamos de maneira mais simples, dado as ferramentas que nós tínhamos, a gente consegue, então, concluir a igualdade. Portanto, o grau dessa extensão é precisamente, que coisa linda, é precisamente a função de Euler aplicada em N. Né? Então isso aqui é uma fórmula fechadinha, porque se a gente conhece a fatoração do N em primos, a gente consegue descrever precisamente a função de Euler. Tá? Então é uma fórmula fechada, bonitinha. E aí, em particular, o que vai acontecer? Nós estamos falando, então, que o grupo de Galois dessa extensão tem ordem, precisamente, a ordem dos invertíveis de Zn. E como esse morfismo aqui é injetivo, você tem uma função injetiva entre conjuntos finitos que tem a mesma quantidade de elementos. Então isso tem que ser uma objeção. Tá? Isso aqui vai implicar que psi é uma objeção. Porque ela já era injetiva e, portanto, psi é um isomorfismo de grupos. Lindo, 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 né? Que resultado bonitinho. Pelo amor de Deus. Então fechamos a demonstração do teorema principal. E aí agora a gente vai ver rapidamente algumas consequências disso. Uma primeira consequência bem rápida é que no caso de nós estarmos trabalhando com um número primo, como a potência, né? Se eu estiver estudando o grupo de Galois de x elevado a p menos 1, se eu tenho uma raiz pésima primitiva da unidade, então o grau dessa extensão vai ser exatamente P menos 1. E em particular, o grupo de Galois dessa extensão é isomorfo ao grupo dos invertíveis desse corpo, do ZP. E aí, em particular também, o polinômio minimal desse zeta vai ser 1 mais x até x elevado a P menos 1. Tá? Como é que a gente prova isso? Isso é muito fácil. P
pelo teorema anterior, o grau dessa extensão é a função de Euler aplicado no primo P. Só que a gente já sabe que a função de Euler aplicada no número primo, quantos números naturais de 1 até P são primos com P? Todos, exceto o P. Então, quais deles, né? Eu perguntei errado. Quais números, quais dentre 1 até P, quais desses números são primos com P? Todos de 1 até P menos 1. Porque P é primo. Então, isso daqui é exatamente P menos 1. Então, o grau dessa extensão, quando o P é primo, é muito bem conhecido, né? A fórmula fica mais simples ainda. É exatamente P menos 1. E esses dois, isso aqui é imediato, que a gente já sabe que o grupo de Galois dessa extensão é o Zn aqui, só que o n é igual a P. Então, não tem o que fazer. E o polinômio minimal aqui vai ser esse, porque olha só. A gente já sabe como sigma. Sigma não, como zeta, né? Como zeta elevado a p menos 1 é igual a zero, então a gente pode ter uma fatoração clássica para isso, né? Então, a gente pode quebrar isso assim, ó. Zeta menos 1, 1 mais zeta até o zeta elevado a p menos 1. Isso tem que ser zero. Só que o zeta não pode ser 1, tá? Se o zeta fosse 1, por um lado, a ordem do zeta tem que ser o p, a gente já sabe disso, porque se ele é uma raiz nésima primitiva da unidade, a ordem dele é o n, nesse caso aqui o n é o p. Só que como o zeta é igual a 1, a ordem desse elemento do grupo, no grupo das, das raízes é 1, né? Porque o zeta aqui é o elemento neutro. Então você teria que o p é igual a 1. Isso é um absurdo. 1 não é um número primo. Certo? Então, isso aqui precisa acontecer. Logo, de fato, o zeta é uma raiz desse polinômio aqui, ó. É uma raiz de 1 mais x até x elevado a p menos 1. O que implica, necessariamente, que o polinômio minimal de zeta sobre q divide esse polinômio aqui, ó. Certo? Só que a gente já sabe que o grau desse polinômio é p menos 1. Tá? Então, assim, como o grau desse polinômio minimal é precisamente o grau dessa extensão, e nós já vimos que o grau dessa extensão é p menos 1, então os dois polinômios aqui são mônicos, um divide o outro e tem o mesmo grau. Então, eles têm que ser iguais, tá? Não tem para onde correr. Então, o polinômio minimal do zeta sobre o q tem que ser igual a 1 mais x até o x elevado a p menos 1, né? Então, observe que quando a gente está trabalhando com número primo, a coisa fica mais simples ainda, né? A gente consegue descrever até o polinômio minimal de maneira bem mais direta. E para fechar mais um corolário, nós vamos mostrar que se nós tivermos aqui, a gente colocou índices só para identificar melhor, né? Para nós aqui, o zm é uma raiz nésima primitiva da unidade. E o zn é um número complexo, uma raiz n de navio, ésima primitiva da unidade. Nós vamos mostrar que quando esses dois números escolhidos são primos entre si, então a interseção desses dois corpos de adjunção, um adjuntando a raiz nésima e o outro adjuntando a raiz nésima, a interseção desses dois caras é formada apenas pelo corpo dos racionais. Isso é bem legal, porque olha só, a gente tem o Q dentro dos dois, né? O Q está aqui dentro dos dois, do Qzn e do Qzm. A gente vai mostrar que aqui no meio, que tem a interseção, essa interseção é só o Q mesmo, tá bom? Então, vamos demonstrar esse resultado. Para fazer isso, a gente vai pegar uma raiz, vamos tomar, vou definir beta como sendo o produto de zm com zn. A gente mostra rapidamente que beta vai ser uma raiz mn, m vezes n, ésima primitiva da unidade. Porque olha só, note que o beta elevado a mn é o zeta m elevado a mn vezes o zeta n elevado a mn, certo? Aí aqui é só organizar direitinho, que tem espaço para todo mundo. Isso aqui é o zeta m elevado a n vezes o zeta n elevado a m. Para que isso daqui? Só mesmo para verificar que isso aqui dá 1. Se é 1 elevado a m, 1 elevado a m.
Então, isso dá 1 de fato. Tudo bem? Então, o beta é uma raiz mnésima da unidade. Implica que beta é uma raiz mnésima da unidade. Certo? E ela é primitiva, porque olha só. Como a gente já sabe que a ordem do zeta m é igual a m, por ser uma raiz primitiva, e a ordem do zeta n é igual a n, também por ser primitiva, e, vou tirar esse e daqui e colocar depois, e o MDC entre essas duas coisas é 1, a gente já sabe que a ordem do produto é o produto das ordens num grupo abeliano, que é o caso aqui, né? Você está dentro dos complexos, multiplicativo, subgrupo multiplicativo dos complexos. Então, a ordem do beta, que é a ordem do produto, é precisamente o produto das ordens. Certo? Então, isso daqui é o m vezes n. Então, além do beta ser uma raiz mnésima da unidade, a ordem desse elemento, lá no subgrupo das raízes mnésimas da unidade, é precisamente m vezes n. Então, isso aqui está nos dizendo que o beta, além de ser uma raiz da unidade, é uma raiz primitiva. É uma raiz primitiva mnésima da unidade. Certo? E aí, o que vai acontecer? A gente consegue verificar rapidamente que quando eu adjunto o beta, o Q de beta, a gente já conhece o grau dessa extensão, Q de beta para o Q agora. Isso é o φ do mn, certo? Então, por exemplo, a gente já sabe, pelo teorema, que o Q de beta, Q, o grau dessa extensão, como isso daqui é uma raiz mnésima, isso aqui é o φ do mn. Só que a gente já sabe que a função de Euler é multiplicativa, né? A função de Euler entre dois números que são primos entre si é multiplicativa. Então, isso é o φ de m vezes o φ de n. Aqui a gente precisa da hipótese desses dois caras serem primos entre si. Então, e a gente tem essa hipótese, está ótimo. Só que por outro lado, olha só o que acontece. Ó. Note que o beta pertence a esse corpo aqui. Ó. Quando eu adjunto o zeta m e o zeta n. Certo? Porque o beta é o produto dos dois. Então zeta m vezes zeta n está nesse corpo aqui. Então, isso aqui implica, por exemplo, que o Q de beta está contido no Qzm, zn. Por outro lado, o zm elevado a mn, olha só que loucura. O zm elevado a mn, isso é 1, certo? A mesma coisa acontece com zn. O zn elevado a mn também é 1. É só você organizar o expoente direitinho aqui. Ó. Esses dois caras são iguais a 1. Então, isso implica que o zm e o zn pertencem ao subgrupo gerado por beta, que é uma raiz mnésima da unidade, que é isso daqui. Ó. Como ela é uma raiz primitiva, isso é 1 beta até o beta elevado a mn. Menos 1, né? Mn menos 1. Agora, em particular, isso está nos dizendo que o zm e o zn, ambos estão aqui, ó, no Q de beta. Que eles são expressões polinomiais em beta. Tá? Então, eles estão em Q de beta. Então, quando eu adjunto esses dois caras, o Q, zm, zn, isso está contido no Q de beta. Então, na verdade, a gente tem uma igualdade. Ó, porque a gente tem essa inclusão e a gente tem a inclusão oposta aqui. Ó. Então, é verdadeiro. Conclusão intermediária que a gente chega aqui, ó, é que o Q de beta é igual ao Q do zeta m, zeta n. Tá? Aí aqui a gente tem uma cadeia, ou uma torre de corpos dessa forma aqui. Ó. A gente tem o Q zeta m, zeta n, acima do Q zeta n, e aqui embaixo a gente tem o Q. Então a gente pode usar o princípio multiplicativo para olhar para o grau dessa extensão, ó. A gente vai observar isso aqui, ó. Φ de m vezes φ de n, isso é o φ de mn.
Porque MN são primos entre si. Agora, φ do MN é o grau dessa extensão aqui, ó, Q de beta, Q. Só que o grau dessa extensão é precisamente o grau dessa extensão aqui, ó. Q do zeta m, zeta n. Aí aqui eu já vou quebrar logo, né? Porque o Q de beta é precisamente esse cara. Então, eu olho para o grau dessa extensão sobre o Q de zeta n primeiro. E depois eu olho para o grau dessa extensão, ó, Q do zeta n, Q. Ah, essa coisa aqui, vou repetir. Q do zeta m, zeta n, Q zeta n. E isso daqui é o φ de n, pelo teorema, certo? O grau da extensão, como o zeta n é uma raiz primitiva, enésima da unidade, a gente está num corpo de característica zero. Então, aliás, a gente está no corpo dos racionais, que é o que era necessário. Então, isso daqui é precisamente o φ de n. Então, nessa igualdade, a gente pode cancelar esse termo aqui, ó. O φ de n vai embora. Então, a conclusão, mais uma conclusão preliminar que a gente chega, é que o grau dessa extensão aqui, zeta n, isso é igual ao φ de m. O φ de m, tá? E aí, a gente vai agora atacar o problema principal. A gente quer mostrar essa uma igualdade, né? Então, a gente vai fazer por absurdo. Vamos supor por absurdo que essa interseção aqui, ó, Q do zeta m, Q do zeta n, isso é diferente dos racionais. Vamos supor por absurdo que isso aconteça. A gente quer mostrar a igualdade, né? Então, por isso que a gente está supondo por absurdo que isso aconteça, que isso acontece. Então, já que essa interseção é diferente, o que precisa acontecer é o seguinte, ó. Essa inclusão aqui é verdadeira, com certeza. O Q está contido aqui, ó. Então, se a gente está supondo que uma diferença está ocorrendo, porque é outra inclusão que não vale, né? Então, precisa existir um alfa nessa interseção, a adjunção aqui do zeta m com a adjunção do zeta n, tal que o alfa não é racional. O alfa é irracional. Assim, a gente já sabe, ó, como isso daqui acontece, como o grau dessa extensão aqui, ó, que vou colocar o zeta m aqui, né? Porque o alfa está nos dois. A gente vai usar as duas coisas. Então, o alfa está no zeta m, está no q zeta m. Então, como o grau dessa extensão, pelo teorema que nós vimos hoje, é a função de Euler aplicada em m, então isso daqui, ó, 1 zeta m até o zeta m elevado ao φ de m menos 1. Isso daqui é uma Q base, usando teoria básica de corpos aqui, extensões de corpos, isso aqui é uma Q base do Q zeta m, certo? E aí, como alfa pertence a esse sujeito aqui, como alfa pertence ao zeta m, então podemos escrever alfa igual um g aplicado em zeta m. O g é um polinômio em que x é um polinômio não nulo, tá? Porque se o alfa não é racional, esse polinômio aqui não pode ser constante igual a zero, tá? Então, como o alfa está aqui e não é racional, né? A gente está usando isso já. Como o alfa não é racional, então esse g que a gente consegue, ele é não nulo, porque se o g fosse nulo, o alfa seria zero, seria racional. E mais, a gente pode pegar um polinômio onde o grau dele não ultrapasse o φ de m menos 1. Já que isso aqui é uma base, certo? Então eu posso decompor o alfa como uma combinação linear desses caras. Qualquer combinação Q-linear desses caras vai ser uma expressão polinomial no zm com o grau no máximo φ de m menos 1. E o grau maior ou igual a 1 aqui também, né? Ele não pode ser constante. Esse polinômio não pode ser constante porque o alfa não é racional. Então, o que que vai acontecer? Agora a gente vai gerar a contradição. Eu vou tomar esse polinômio aqui, ó, H, como sendo o polinômio G menos alfa. Esse polinômio, ele tem coeficientes aqui, ó, Q zeta n x. Por quê, ó? O G tem coeficientes em Q, certo? Tem coeficientes em Q. E Q está contido na adjunção do zeta n.
Então, os coeficientes de g estão aqui. E o alfa, aqui, ó. O alfa está nessa interseção. Então, ele está no qzn também. Então, esse alfa, que é um termo constante desse polinômio, não é o termo constante, mas ele é um termo constante, ele é um coeficiente aqui também. Então, esse polinômio está nesse anel de polinômios. Certo? E o g não é igual ao alfa como polinômio. Esse polinômio aqui é não nulo. Porque o grau de g é maior ou igual a 1, certo? Porque o grau de g é maior ou igual a 1. Se o h fosse um polinômio nulo, se o h fosse um polinômio nulo, o g seria igual a alfa e, portanto, o grau de g seria zero, porque ele seria uma constante aqui no qzn. Certo? Só que ele não é uma constante. Então, o h é diferente de zero e isso aqui acontece. H de zm, olha só o que vai acontecer. Isso aqui é precisamente o g do zm menos alfa. Só que o alfa é igual ao g de zm. Isso aqui é zero. Então, eu tenho um polinômio não nulo, olha só, eu tenho um polinômio não nulo que está anulando o zm. Está anulando o zm. Então, isso aqui está dizendo que o polinômio minimal do zm, vamos devagar aqui, ó, sobre o corpo qzn, isso, divide esse polinômio h, certo? Divide o polinômio h. O que está nos dizendo, então, que o grau desse polinômio minimal do zm sobre o qzn, isso, é menor ou igual ao grau de h, certo? Agora, o que é esse grau à esquerda aqui, ó? Esse grau à esquerda é precisamente o grau dessa extensão aqui, ó. Qzn adjuntado do zm, que é o elemento que eu estou olhando o polinômio minimal, sobre esse corpo de baixo, o qzn. E desse lado aqui, ó, o grau de h é a mesma coisa que o grau de g, tá? Porque o alfa é uma constante. Então, se eu pego um polinômio g não nulo e somo ou diminuo uma constante, isso não altera o grau dele. Porque o grau dele é maior ou igual a 1. Então, não vai modificar o grau, essa diferença aqui. Então, o grau de h é igual ao grau de g. É igual ao grau de g, certo? Só que o grau de g é menor ou igual ao φ de m, né? Ou seja, é estritamente menor que o φ de m. Isso aqui é estritamente menor que o φ de m. Agora, essa coisinha desse lado aqui, ó, é o grau dessa extensão. Se eu adjuntar os dois, é o zm, o zn. E aqui o qzn. E isso, nós acabamos de ver, que é menor que o φ de m. E isso é um absurdo. Isso é uma contradição, porque olha só o que a gente concluiu aqui em cima. O grau dessa extensão é igual à função de Euler em M. E aí, se eu suponho que existe um cara nessa interseção que não é racional, a gente acaba concluindo que o grau dessa mesma extensão é estritamente menor que o φ de M. Aqui ficou feio, né? φ de M. Deixa eu apagar aqui e escrever de novo. φ de M, certo? Então, a gente chegou numa contradição, e essa contradição veio de supor que aquela interseção ali em cima não é os racionais. Então, ela tem que ser. Então, a interseção da adjunção do zm com a adjunção do zn tem que ser apenas o corpo dos racionais. E isso encerra a demonstração desse belo corolário do belo teorema que nós vimos hoje. Espero que vocês tenham gostado. Que todos tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Um abraço para todo mundo e até a próxima aula. Tchau, tchau.